Todos os dias a gente vê isso acontecer cada vez mais. Pessoas com poder atingindo quem tá embaixo. Mas os Avengers não eram assim. Eu acreditava nisso de coração. Continuo pensando que isso deve ter acontecido por um motivo. Talvez seja isso que eu tava esperando. Talvez eu finalmente faça parte de algo maior. Abu, olha! Até que enfim. Esses bancos não reclinam. É tudo tão lindo. Por que o nome é Ponte Golden Gate se ela não é dourada? Tem tantas crianças aqui. Aposto que as histórias delas são incríveis. Competição deixa a gente forte. E se não gostarem da minha história? E se ela não tiver nada a ver? Ela tem que ser perfeita, entende? Quando você nasceu, seu irmão disse que seus olhos eram esbugalhados. O quê? Mas para mim, seus olhos eram as coisas mais lindas que eu já tinha visto. Somos todos diferentes, Kamala. Devia ter orgulho de quem é. Eu te amo, Abu. Te amo mais. Tenho certeza de que você vai ganhar. Ah, imagina só! E o vencedor de melhor fanfic do mundo é... Avengers! Contra os lagartos malignos do esgoto de Kamala Khan! E a multidão enlouquece! Esse é o espírito. Me promete uma coisa. De qualquer forma... Eu sempre vou ser boa, Abu. Ah, Beta. Bom não é o que você é. É o que você faz. Minha garota. Pessoal, estamos nos aproximando do quartel-general dos Avengers. E pousaremos aqui nela em breve. Anda, Abu. Vamos lá. Tá bom, tá bom. Espera aí. Pilhotar o confesso Quimera. Então é melhor a gente ir. Tem muita coisa pra ver. Kamala se apresentando, sabe? Todos os VIPs e finalistas do concurso de fanfic e seus familiares devem aparecer. Ela é tão incrível! Será que ele é grande assim pessoalmente? Ainda bem que você é só uma estátua. Bem-vindos ao Dia dos Avengers. Olá, finalista. Qual é o seu nome? Kamala Khan. E esse é o meu pai. Yusuf. Os Khan. Ótimo. Não deixem de participar da nossa caça aos quadrinhos. Se juntarem todos os 5, podem ficar na galeria VIP. Quando tiverem todos, é só passar o celular no elevador e pronto. Divirtam-se. Você já não tem um monte de quadrinhos? Mas a galeria VIP... Eu tenho que ir. Bem legal. Mas ainda quero ver os de verdade. Sempre fazendo pose.
Aqui diz que você tem que escanear os códigos de barra para conseguir o passe VIP. Um quadrinho em cada estampa. Eu não sei onde eu vou primeiro. O arcade, o martelo do Thor. Bom, eu vou para a barraca de sorvete. Menta com flocos? Ah, por favor, valeu. Isso parece uma daquelas galerias de tiro ao alvo de Coney Island. Por que não tem? Como será que vão fazer essa coisa voar? Movido a terrigênio. Você viu? Te estou mostrando o novo elemento? Parece que tem muita coisa para você fazer, Kamala. América e os Avengers? Duelo dos super-heróis! Nossa! Hulk esmaga! Ah, o Abu vai me matar se eu comprar mais pelúcias. Então tá, vamos nessa. Isso! Kamala, forte que nem o Hulk! É isso aí, consegui um quadrinho. Agora tenho que achar os outros. Faz anos que eu não faço.
Você viu o que eu ganhei do Hulk Esmaga? Com esses bracinhos? Me lembra de nunca deixar você irritada. A mim nem vai lutar. Esse é o espírito. Tem desconto para parentes de VIPs? O serviço é gratuito, senhor. Gratuito? Sim, senhor. Então eu vou levar dois e já volto. A gente ainda pode sentar nos lugares normais, sabe? É a galeria VIP, Abu. Vai ser demais. Tá bom. Vou ficar aqui se precisar de mim. Opa! Tiro ao alvo de Widow's Bite. Acho que eu vou ter que jogar pra conseguir um daqueles quadrinhos. Acerta os alvos vermelhos, evito os verdes. 150 pontos pra ganhar. Sem problema! Perdi isso. Você sempre foi muito boa nesses jogos. Ah, droga. Tá tudo bem? Não. Eu já tenho esse quadrinho. Eu preciso daquele do Capitão América pra fechar a coleção. Peraí. Se você tem repetidas, quer trocar? Com certeza. Legal. Te vejo depois. Eu sou o Iron Man. Eu sou o Iron Man! Que maneiro! Eu sou o Iron Man. Não! Aqui já acabou. Ai, meu Deus! Luvas repulsoras! Ah, nossa. Ah, isso é tão legal. Ah, que atrocidade é essa? Uau. Ah, perdão. Você é muito pequena, difícil vê-la. Não precisa ter medo diante de um filho de Odin. Embora eu entenda o impulso. Como é o seu nome? Kamala Khan. Aham. E o que é isso que você está segurando? É um canhão de mons de alta densidade. Luva repulsora, modelo 3. É o primeiro amor do Tony Stark. Pelas barbas de Odin, quase tão intimidadora quanto o homem que a usa, não?
Você é engraçado. Sou mesmo. Veja, uma arma de verdade, que não precisa ser aprimorada. Oh, uau. Quem empunhar este martelo, se for digno ou digna, possuirá o poder do grande Thor. De fato, a diferença entre a bugiganga do Stark e o poder de um deus. Acho que sim. Mas todo herói tem que começar por algum lugar, não é? Sim. Sim, é claro. Você é um tanto sábia para alguém tão jovem. Valeu. Você também. Kamala Khan. Guardarei seu nome. Eu nem acredito que acabei de conhecer o deus do trovão. Surtei. Quadrinhos. Prêmio. Se concentra. Será que o Tony Stark se preocupa com o cabelo no capacete? Isso aí, você vai perder. Não, não, pra direita, vai. Eu adoro seu cabelo. Já pensou em cortar? Nossa, dá até pra ver Marin daqui. Vibranium. Uau. Ah, não. Esse aqui acabou. O escudo que o Cap usou pra quebrar a cara do Hitler na Segunda Guerra Mundial. Nossa, que legal. Você tá no caminho. Me desculpa. Esse concurso devia ser só pros fãs de verdade. Ei, quem disse que eu não sou uma fã de verdade? Eu também mereço estar aqui. Acha mesmo que os Avengers leram sua historinha? Cai fora daqui. Quando o povo e a imprensa e o mundo inteiro mandar você sair da frente, você se planta como uma árvore às margens do Rio da Verdade. E você diz não. Saia você. Quê? Sabe quem disse? Um fã de verdade saberia. É, sei lá. Vamos cair fora. Ótimo. E os quadrinhos acabaram. Olha, se serve de consolo, você foi bem corajosa. Valeu. Acho que você é fã da Capitã Marvel. Ela não está no planeta, mas adoraria ter te conhecido. Foi mal. Você é o Capitão América? Ah, eu sou a Kamala. Kamala Khan. Khan. A sua história tinha os lagartos malignos. Os lagartos do esgoto, é? Isso. É, o Thor se divertiu muito com essa. Disse que já tiveram um problema com lagartos do esgoto em Asgard. Vocês leram a minha história? Todas que enviaram. Isso é tão legal. Aí, Cap, a gente tem que ir pro palco. O Tarleton tá ficando ansioso. Viu o Thor? Já era pra ele estar aqui. Ah, eu vi ele. Eu vi, é, ele tava no stand do Stark, mas ele não deve estar mais lá, porque eu vi ele indo embora. Quem é a garota? Nath, permita-me apresentar uma das nossas concorrentes. Essa é a Kamala Khan, especialista em lagartos malignos do esgoto. Ah, claro.
Aí, aquilo que você me fez fazer com a tampa do bueiro foi incrível. Ah, tipo, não é nada comparado com o que aconteceu entre você e a Madame Hydra. Aquilo foi muito louco. É melhor a gente ir pro palco. Certo. Foi um prazer, Kamala. Até depois, garota. Até depois. Era o Capitão América e a Black Widow. Eu vou morrer. Você tem uma caneta? Mais um quadrinho. Desculpe, tem que começar a festa. Mas eu vou estar por aí para tirar fotos e todas essas coisas. Você tá solteiro? Jura? Não custava tentar. O cara é um partidão. Dos anos quem quer segurar o meu ninho? Você abaixa um pouco mais? Para com a cabeça. Vem, veja se é digno. Vrum! Não, acho que isso é isso. Que legal. Me deixa ver. Pra mim, você parece. Pai, pai! Acabei de conhecer o Thor! Ele era alto daquele jeito, pessoalmente? Mais alto! Achei que você ia pegar sorvete pra gente. Você demorou demais. Tava derretendo. Então você comeu. Quem foi pra roça, perdeu a carroça. Bom, então acho que eu vou chamar outra pessoa pra galeria VIP. Engraçadinha. Me encontra no stand do TRG quando acabar, tá bom? Você ainda me deve um sorvete, Abu. Adivinha? Acabei de conhecer o Capitão América e a Black Widow. E eles gostaram da minha história e eles leram tudinho. Abu! Você conheceu o Capitão América? Quando? Naquele estande ali, agorinha mesmo. Melhor dia da minha vida. Temos que tirar uma foto da próxima vez. O Abu nunca vai me deixar tirar licença de piloto. Mas ia ser tão maneiro voar num desses. Nem pense nisso. Mas, pai, a Carol Danvers era piloto. E quantas vezes o avião dela foi abatido? Tá. Acho que eu vou ter que tentar, se quiser o próximo quadrinho. Chegue perto. Posso tentar? Experimente, vamos. Faltou pouco. Quase digna já é muito bom. Aqui está o seu quadrinho. Valeu. Quase lá. Tô chegando, galeria VIP. Quer segurar o Mjolnir. E pra mim você parece digno. Senhoras e senhores, a força do Deus do Trovão tem tudo na nas suas mãos. Achei mais. Não deixe que a Prim destaque se abala. São aqueles cientistas da TV. O Terregen foi feito para o povo. Não é um brinquedinho de bilionários. E ainda pode ser. Mantenha o foco no que importa. O nosso trabalho vai mudar o mundo, George. Eu sei que você não gosta dessa ostentação, mas vai valer a pena. Ele vai querer controle, lucro. E não vamos permitir. Este é o seu momento. Com o financiamento destaque à sua mente, você será um herói para todas essas pessoas. Você não vê? Estamos tão perto. Olha você aí. Bruce? Você sumiu hoje de manhã. Sempre tenho trabalho. Eu sei. O que foi? Nada. Só uma coisinha de nada. É que a gente tava captando umas leituras estranhas do reator. George, talvez tivesse razão. Talvez a gente tenha
se precipitado muito abrindo isso para o público. Podemos dar uma analisada nos números só mais uma vez? Ah, sim, certamente. Obrigado. Desculpa mesmo. Aí, o que você está fazendo aqui? Me perdi? Claro. Volte pro evento principal, tá bom? Eu já tenho esse. Peraí. Talvez eu consiga trocar esse com aquele menino. Aí, achei o quadrinho que você queria. Maneiro. Troco contigo. Foi um prazer fazer negócios com você. É isso aí! Eu peguei todos! Agora vamos pra galeria VIP. Lembre-se de juntar 5 quadrinhos exclusivos do evento para ter acesso à nossa galeria VIP durante a atração principal. Que demais! Olha só o tamanho desse negócio! Será que usa aquele lance novo de Terrigen? Diretor Fury? Diretor, não está preocupado que o reator do porta-aviões não seja capaz de conter esse Terrigen? Não sabemos nada. Não estaríamos avançando se isso não fosse realmente seguro. O Chimera apresenta a segurança e proteção dos Avengers e da SHIELD combinadas. Obrigado. O Bruno nunca vai acreditar nisso. Opa, aí garota, cuidado aí. Ah. Ok. Beta, esse é o elevador da sua galeria chique. Precisa do tal do escaneamento do celular. Já pegou os quadrinhos? Abra-te sésamo, senhores dos quadrinhos! Impressionantes do que realmente somos. Também vamos anunciar uma nova fonte de energia limpa chamada Terrigen. Me disseram que é bem poderosa. Para explicar como ela funciona, com vocês, um homem que a descobriu, Dr. George Kepler. Obrigado, Capitão Rogers. O Chimera é abastecido por um novo minério, Terrigen. 3 anos atrás, encontrei uma rocha estranha, na Baía de São Francisco. Após alguns testes, ficou evidente que este minério... E aí, São Francisco? Essa cidade, gente boa, vida boa e sem estacionar. Mas vou dar um jeito nessa última parte. Curte a mochila.
Isso aí! Ah, não. Isso não parece bom. Vamos sair daqui. Vem. Isso foi meio grande para um acidente. Por que não foi acidente? Tony, dê uma olhada. Prontamente. Tenta me acompanhar. Prepara pro injet, Nath. Para garantir. Pode deixar. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora se ficou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não precisa repetir. Thor, tente abrir caminho pela ponte. Sim. Vai! Tenham medo de todos os homens armados aqui. Enviem reforço. Você não é digno. Tony, só a situação de vocês. Temos mortais presos e muitos homenzinhos irritados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um café da manhã mais reforçado. Obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar agora. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Espera aí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nath. Qual a sua situação? Cap, escolheram Dini hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Me ajuda, por favor! Está ferido? Não! Só tô preso. Para sua sorte, eu sou poderoso. Obrigado, Thor. Vá para um lugar seguro. Fora caminho! Assim que eu gosto. Aí vai! Escudos. Curioso. Ei, volte!
fazem aqui? Acabei de confirmar. Um comboio da SHIELD foi roubado hoje de manhã. Isso é um dos relatórios maquinários do Fury que eu nunca leio? Olha, Tony, essas coisas são importantes. Tá bom, que seja. Foguetes pulsares? Que ótimo que o Fury guardou isso tudo no mesmo lugar. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esses negócios. Cap, temos que proteger o cristal TRG. Se aquilo for atingido... Já estou cuidando disso. O Jackson está indo para a câmara do reator agora. Fiquem atrás da cobertura! Tá bom. Qual desses figurantes de filme ruim atirou em mim? Atirando! O comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Ghost está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era pra esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Essa nave não está pronta para voo. Por que está subindo? Alguém iniciou os protocolos de segurança. Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. Negativo. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Entendido. É com você, Bruce. Tá. Hoje ia ser um daqueles dias cheios de fãs e mimos.
Se concentra, Tony. Suas invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cara, o que tá acontecendo aí? Não sei, Nat. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Abaixem-se! Nat, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nat, você me escuta? Tripulação, o Quimera está sendo atacado. Evacuem os civis. Granada! Vai, vai, vai! Steve, você me escuta? Nat! Nat! Desdão na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor. Estão tentando sequestrar o Quimera. Não é isso! Nunca vi leituras como essas. Encontro você assim que der. Deles, agora! Preciso de uma atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do Terrigen está se transformando em um gás. Alguma coisa baixa está injetando energia no reator. É extraordinário. Acabe com ele. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, eu. Derton! Derton! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Pastor está na minha mira! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica altamente letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair. Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Uma bomba sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada?
Isso que é uma entrada. Taskmaster. Temos que pegar um detonador. Sem essa bomba explosiva, ele vai fazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, estamos esperando. Como a nós? De um ex-agente da SHIELD para outro. Vem me pegar. Aprendi uns truques novos desde que a gente se viu. É isso. Então aqui está. Se chama Capar com sua raça. A base da ponte está segura. Pessoal, estou vendo umas leituras sísmicas estranhas. O caminhão! Tá bom. Preocupado? Eu fico com isso. Sabe, eu sempre quis enfrentar você. Engraçado. Eu não fazia a mínima pra você. Manda ver. Não tem problema. Eu peguei isso. Devolve! Vem pegar! Prestando atenção em tudo? O quê? Ah, qual é? Quanto mais eu luto, mais você aprende, não é? Se chama reflexo fotográfico. Tá mais pra falta de criatividade. Dessa dancinha. Deve ser frustrante ficar sempre um passo para trás. Esse é o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender para quem paga mais? O que eu quero vale muito mais. Não vou estragar. Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou?
Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho! Covarde! Qual o problema? Não gosta de surpresas? Na próxima, presta mais atenção. Te peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você está falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Eles enganaram a gente. Steve, tá ouvindo? Estão atrás de você! Já chega. Anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido como o Dia A. Centenas ficaram doentes, presos em casulos estranhos para emergir depois com poderes perigosos e desconhecidos. Sem uma cura, a doença se espalhou por todo o país. E enquanto a SHIELD e os Avengers prometiam retificar a situação, foi o testemunho do Dr. Banner que trouxe um fim a essa era. Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena contagiosa e cheia de gás. Seres poderosos e doentes estão soltos e devastando nossa nação. Muitos estão dormentes, não identificados. Por isso, eu lhe pergunto novamente, Dr. Banner. Seriam os Avengers um risco à sociedade? Sim. Com suas atividades agora consideradas ilegais, os heróis se separaram. Mas da tragédia nasce a esperança. Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo, uma vítima do Dia A e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução para os problemas de nossa nação. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia. Mas não estava perto da sala do reator. Então não tenho respostas, mas prometo a vocês. Eu usarei esta segunda chance para deixá-los mais seguros. A IM descobrirá uma cura para a doença inumana. Palavras de consolo para as famílias que foram afetadas pela doença. Estaria confiante demais? Muitos criticam a estratégia da IM. Essa chamada resistência cresce mais e mais a cada dia. Aqui é Phil Sheldon, ao vivo, no aniversário do Dia A. Não conseguem ver a revolução bem embaixo do nariz deles? Qual é? Pra onde vocês foram? Tem que ter uma pista aqui em algum lugar. Você tá aí. Se você conseguiu, então copia tudo. Vou te encontrar. Agora sim. Uau! Stark Retrô.
Será que dá pra gente conversar, Beta? Não, é, sim. Claro. As meninas vão pra um retiro da mesquita daqui a pouco. Ainda dá pra encontrar com elas no ônibus? Era hoje? Kamala, a gente conversou sobre isso. Ir pro retiro era uma boa chance pra se afastar de tudo. Respirar um pouco de ar puro, rir. A Nakia vai ficar chateada se você não for. Você tá certo. Posso pensar nisso? Bom. Muito bom. Vai ter sorvete, hein? Ah, e o melhor, sem garotos. Então só diversão. Te amo, Beta. Eu te amo mais. Você não entende. Beleza. Onde a gente tava? Dica de senha. Primeiro amor? Ah. Quê? O quê? Ah, qual é, Kamala? Você consegue? Ah, claro. Duh. Droga!